Mário, dispara o gate, o Robichote é o Zé Mário P Motor. Zé Mário P Motor seguido ali pelo Angry. Neguinho já entra na briga, o Bodinho Gás também. A categoria é a Nacional, é a CG Amador. Categoria CG Amador, Zé Mário é o líder da prova, trazendo o Neguinho segundo, terceiro é o Bodinho Gás. O quarto colocado é o Angry, o quinto é o Yuri, atleta da Preta Motos. Meu amigo Yuri tá ali tentando se consertar na quinta colocação. Na sexta colocação é 06 é o Carlos Eduardo. O sétimo é o Luquinhas. O Luquinhas é o top 7 e vai tentar chegar neles. A liderança vem da equipe 101, Zé Mário, 18, seu number plate. Neguinho já vence ali a batalha pela segunda colocação. Enquanto isso o Angry tem que suportar as investidas ali do atleta Yuri da Preta Motos, cidade de Bom Sucesso, Paraíba. Aí Zé Mário abre mais uma volta no total de 10, Bodinho Gás é o top 3, Yuri agora ultrapassa é o 4, enquanto o sexto é o Carlos Eduardo e o sétimo é o Luquinhas. A equipe Papaléguas da cidade de Florêndia está em peso aqui. Neguinho agora assume a liderança da prova, o Russano da Madeireira São José é o novo líder. Tá aqui o Neguinho lidera no número 7, Zé Mário segundo, terceiro é o Bodinho Gás. Zé Mário agora tem que tomar cuidado, olha o que eu falei. Bodinho Gás pegou o traçado exato, meteu o bloco de peste e assume ali a vice-liderança. Luquinha saiu um pouco aqui da pista, voltou, tá tudo ok. São 10 voltas. Listagem da local, quero a lista da local, pra mim estudar um pouco ela. Aí Zé Mário P Motor é top 3, liderou ali a primeira parte da prova da CG Amador. E agora o Neguinho lidera, porém o Neguinho agora vai ter que suportar a pressão do Bodinho Gás. Bodinho Gás traz a máquina ali da Robinho Motos e Preparos. Thiago Vídeo, manda um abraço para meu amigo Thiago. Era para ter filmado para fazer a média, né, irmão? Aí Bodinho Gás vai pressionar a liderança, enquanto Zé Mário suporta ali a Preta Motos, a bike lá da Preta Motos com o Yuri. A categoria CG Amador. Abre mais uma volta eles. Neguinho não pode cometer nenhum erro. Detalhe é que o Neguinho só tem 15 anos de idade. Eita, Zé Mário pega, segurando. Aí Zé Mário mais uma vez tem problemas e o Angry aqui. Quase não dá tempo o freio. Zé Mário. Tá tudo ok, Zé Mário? Se não tiver, temos assistência. Rogério, quero agradecer a todos da assistência médica pelo prestígio. Não precisamos deles, das meninas ali e dos meus motoristas, porém, bom trabalho. Estão postos aí para ajudar a gente. Tem bandeira amarela na pista. A categoria CG Amador vem aí abrindo mais uma volta, a liderança é o Neguinho. Quem passa aqui é o Luquinhas. A categoria Neguinho vem agora de seu ver qual é a placa. Vem para abrir aí placas finais. Neguinho líder, atleta que traz a cidade de Russas, Ceará, Brasil, trazendo o paraibano Bodinho. Mais um paraibano Yuri é terceiro, o quarto é o Natalense Carlos Eduardo e o quinto é o atleta Angry. Valeu, Deivinho, aniversariante do dia. Aí é o Luquinhas, equipe Papaléguas Florânia. 10 voltas é o tempo total ideal para eles. Próximo domingo estarei no circuito Pedro Bala Motos. E dia 6 de fevereiro eu vou a Grossos. Vou lá para Costa Branca. Velocidade é lá na voz do locutor da galera, 6 de fevereiro. Aí dia 13, 6 com 7, 13, eu estarei em Bernardino Batista, Copa Paraibana de Motocross. Mais um grande evento para a galera curtir. É a agenda de fevereiro. Aí para aquele última volta, para o Russano Neguinho, Madeireira São José. A Diesel é a marca que ele traz lá, a equipe. Enquanto isso, olha o Carlos Eduardo e Angry aqui. Carlos Eduardo, Angry e Yuri. Pressiona o Angry, parece que deu uma cansada, né, Gargamel? Tá ali, correndo atrás do prejuízo. Eita, Zé Mário, hoje não, né, irmão?
Tá bem, tá tudo ok, né, Zé? Pegou? Tá ok. Ali o Neguinho vem pra ser campeão. Deixa eu ver aqui o motor, fala mais alto. O terceiro colocado eu sei quem é, Angry. Carlos Eduardo é o quarto. E cadê o Yuri? Quinto. Zezé, o que vale é a ponta do pneu dianteiro, quem foi? Faz só o número do piloto, o primeiro. Neguinho, campeão, o vice-campeão. Bodinho Gás, o terceiro, é o atleta Angry. Eita, que agora!